Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui, mano. Estou começando pelo Discord. Seguinte, pessoal, como expliquei para vocês, tá rolando doação aqui, mano. Todo dia o pessoal tá mandando boleto aqui, ó. E eu pedi ajuda do Todão aí, né, mano, que é o moderador do canal. Ele tá pegando aqui, eu tô passando dinheiro para ele, tá pagando todos os boletos aí e tá postando aqui em comprovação de boletos aqui para vocês, beleza? Todos os pagamentos aí. Todo dia tá sendo de 10 a 20 boletos, depende, tem gente que tenta passar fake e tal, mandar boleto. Lembrando, é só mandar aqui. Hoje já já eu vou liberar aqui, ó. Vou liberar na verdade agora aqui, ó. Vamos colocar aqui @everyone boletos liberados de hoje, manda aí. Código to friend obrigatório. 1 dólar. Os 20 primeiros que mandar aqui vão ter os boletos pagos. O pessoal vai ser mostrado no comprovante. Lembrando, código de barras que dê pra ler. Teve gente que mandou código de barras que não dá pra ler, a gente não vai ficar digitando. Tem que mandar o código de barras aqui escrito e o que dê pra ler no celular pra gente poder pagar, beleza? Basicamente isso, todo dia tá tendo 1 dólar de graça aqui pra vocês, mano. E é isso, mano. Bora lá, mandem aí, velho. Bora lá agora pro CSGONET. Pessoal, tamo no CSGONET aqui agora. E seguinte, manos, hoje a gente tá aqui com 6 mil bônus points, 6 mil e 6 mil pontos. Cara, vamos fazer o seguinte: hoje eu vou gastar só os pontos. Vamos abrir aqui hoje, guys. Mano, 3 caixinhas de faca, vai, mano. 3 caixinhas de faca, velho. Eu confio que vai dar muito bom, cara. Mano, pera aí, vamos fazer o seguinte: vamos gastar bônus points sim, vai. Cara, vamos abrir 10 caixas do Felon. Não dá, só dá 5, bora lá, vai. Só 5, né? 5 é muita caixa. Vamos ver. Tá bem alto o som, guys. Vamos deixar desativado. Mano, lembrando a vocês. Mais ou menos, mais ou menos. Mil. Lembrando a vocês, código to friend ativa, brindes especiais rolando aí, cara. Eu enviei bastante remessa ontem, estou enviando mais hoje. E os brindes especiais aí a partir do dia 15, beleza? Então quem não utilizou, utiliza aí. Do dia 15 ao dia 30 são os brindes especiais. E esse mês vai ter bastante brinde especial para vocês. Fiquem de olho aí. Mano, isso deu ruim aí. Deu ruim não, é de graça, né? Bônus points é de graça, então não vamos reclamar, mas podia ter dado melhor se as caixinhas do Fallen pra gente, né? Vamos abrir mais algumas aqui. Que vem agora pra gente. Cara, podia ter ficado, mano. Agora foi ruim, foi bem ruim, pra falar a verdade. 451. Mano, temos quantos? Vou vender tudo, guys. Temos 8 mil quase ali coins, cara. 8 mil coins dá o quê, velho? Dá, sem o código friend aí, acho que vai dar mais ou menos uns 1.000 dólares. 1.150 dólares. Não, 1.100 dólares, vai. 1.100 dólares ali. Cara, é dinheiro pra caramba. Dá aí 5 mil reais no dólar atualmente aí. Mano, vamos abrir hoje 3 caixinhas da Canaifa aqui. Para lá, quase dá pra abrir 4. Vamos lá, 3 caixinhas, mano. Faz muito tempo que eu não faço isso, guys. Faz muito tempo que eu não abro caixa de faca várias vezes assim. E, cara, tem que dar bom, mano. Tem que dar muito bom, mano. Bora lá, caixinha de faca. Ah, não acredito, mano. Nossa, mano, eu vou te falar. Essa semana, cara, eu tô com azar. Parece que essa semana eu tô pisando com o pé esquerdo. Tô vendo os inscritos toda hora mandar print lá que tá profitando e eu só tô ripando essa semana, mano. Essa semana tá difícil pra mim, guys. Acordei com o pé esquerdo completamente, cara. Mano, vamos abrir 5 caixinhas dessa daqui e ver se a gente tem sorte, cara. Não é possível, velho. Eu seja com tanto azar assim. Nada, guys. Nada. 1129. Cachorro, bora lá. 5 caixas do cachorro, vamos ver. O que vem agora? Neo Revolution. 220, né? Guys, super latido dos cachorros. É só começar a gravar, mano.